O pioneiro de uma categoria que nos dias de hoje está bombando. Um projeto ousado que em 2003 chegou ao Brasil para revolucionar o mercado. E por fim, um carro que viveu tanto do passado que no final da sua vida perdeu a preferência de muitos consumidores. Este é o Ford EcoSport, o primeiro SUV compacto do Brasil. Sob a base do Fiesta da época, nascia o Ford EcoSport. Fabricado no complexo do Camaçari, na Bahia, ele trazia um estilo aventureiro pouco comum por aqui até então. A intenção era se aproximar de veículos de maior porte que eram referência de robustez e tração nas quatro rodas. Em 2008, veio o primeiro facelift que concentrava as maiores alterações na frente e no novo painel. Apenas em 2012 chegava a segunda geração, que passava a ser um projeto global e que, ao longo dos anos, recebeu algumas mudanças até chegar ao seu último facelift, o deste carro gravado por nós. Como fazemos na maioria das nossas rodadas, vamos mostrar primeiro todos os detalhes externos, depois internos do EcoSport, para depois fazer o nosso test drive. Mas eu preciso antecipar uma questão mecânica muito importante deste carro. Esta versão aqui é a Freestyle 1.5 ano 2018, que deixou para trás o problemático câmbio Power Shift e passou a ter a convencional transmissão automática de 6 marchas com conversor de torque. Como eu disse, já já conversamos melhor sobre mecânica. Vamos primeiro aos detalhes. Do lado de fora, a frente ganhou um conjunto óptico maior que nesta versão possui lâmpadas halógenas nos faróis e também no neblina, além de um DRL em LED. A grade central é grande, seguindo o padrão de outros carros da marca. E no mais, temos alguns detalhes em plástico preto na base de todo o carro que combina com as maçanetas, o rack no teto e os retrovisores com pisca integrado. Uma das maiores identidades do SUV da Ford é o seu step integrado à tampa do porta-malas. Alguns consumidores acham que este modelo já está ultrapassado e totalmente fora de moda. E outros pensam que não, que é um marcante detalhe estético do EcoSport que o difere dos outros SUVs. Tá bom, eu concordo, tirar esta roda daqui de trás é como se arrancássemos uma parte da história desse carro. Mas eu acredito que nem se a Ford quisesse, ela conseguiria retirar esse step daqui, pois mesmo desta forma, o espaço lá no porta-malas já não é grandes coisas. Para acesso a ele, temos uma trava na lanterna traseira, e ao abrir, percebemos como a tampa ocupa um grande espaço atrás do carro, o que pode atrapalhar em vagas apertadas. A capacidade é de 356 litros, temos um bom acabamento, iluminação interna e a opção de mudar os níveis do assoalho, mas não dá para ver de forma alguma uma roda ali dentro. A Ford até tentou encontrar uma alternativa ao oferecer uma versão com pneus Run Flat, que dispensavam o uso do step, mas que tinham preços totalmente fora do padrão da categoria. O resultado, claro, é que não vingou. No interior, nada de botões em excesso no centro do painel, pois temos uma excelente central multimídia de 8 polegadas do tipo flutuante, o ponto que eu mais gostei desse carro. Muito nítida, intuitiva e fácil de mexer, ela é completa com ajustes do som de boa qualidade, relógio com atualização automática pelo fuso horário, conexões Bluetooth para áudio e realização de chamadas, navegação e GPS integrado ao sistema, possibilidade de usar aplicativos como Spotify, configurações gerais, assistência de emergência, Wi-Fi, Apple CarPlay e Android Auto para o pareamento do celular, configuração da câmera de ré, ajuste de tela e, por fim, comandos de voz. Não falta absolutamente nada nesta central, na minha opinião, que tem até mesmo botões físicos. De forma adicional, o volante de boa pegada e revestido em couro possui comandos integrados de mídia e também do Cruise Control e do acesso ao computador de bordo, que fica em uma tela digital de bom tamanho no quadro de instrumentos, oferecendo diversas informações como velocímetro digital, navegação, áudio e telefone, configuração do veículo, além de importantes dados de viagem como consumo médio e autonomia.
Acredito que em questão de infoentretenimento, o pacote que o EcoSport entrega está de bom tamanho, não é verdade? Ah, só para não esquecer, temos regulagem de altura e profundidade do volante, além dos pedal shifts para trocas sequenciais. Passamos agora ao acabamento, que de certa forma agrada, com material levemente macio na parte superior do painel, mas que decepciona no restante, principalmente nas portas, com uso de plástico de qualidade inferior. Os bancos, parcialmente em tecido, com ajustes manuais, têm um desenho que eu achei muito bonito, uma boa densidade e conseguem sim ser bem confortáveis. De restante, temos ar-condicionado automático digital com uma zona só, entradas USB e uma tomada 12V no início do console central, que é complementado com a manopla do câmbio, freio de mão convencional, porta-copos e um apoio de braço com baú interno. Os vidros são elétricos e com função toque para todos, e possuem subida e descida automática no travamento e destravamento do carro pela chave, que é do tipo canivete. Não temos acendimento automático dos faróis, o retrovisor central não é fotocrômico e os externos são elétricos, sem rebatimento. Para fechar, no teto seguem as luzes de leitura e um porta-óculos. Uma das críticas que notei ao pesquisar sobre o EcoSport era o seu espaço interno traseiro, que de fato não é lá muito grande. Mas eu esperava menos, pois com o banco do motorista ajustado para mim, me sobraram 1,5 dedos para as pernas e 3 a 4 dedos acima da cabeça. No banco do passageiro, temos um porta-revistas. E no fim do teto, uma luz de leitura, mas faltam as alças PQP e pelo menos uma tomada 12V ali no fim do console. Se tratando de segurança, o SUV compacto vai muito bem, com 7 airbags, controles de tração e estabilidade, assistente de partida em rampa, freios ABS a disco na frente e a tambor atrás, e também cinto de 3 pontos, apoio de cabeça para todos e Isofix para fixação de cadeirinhas infantis. O interessante é que tudo isso que essa versão possui vem de série, pois não temos opcionais. Ao abrir o capô do Ford EcoSport Freestyle 2018, encontramos o moderno motor aspirado TI-VCT 1.5 de injeção multiponto, que entrega 137 cavalos no álcool e 130 na gasolina a 6.500 giros, e os torques máximos de 16,2 e 15,6 kg/m a 4.500 RPM. Vamos falar primeiro do conjunto mecânico do Ford EcoSport, que passa pelo motor que eu mostrei, 1.5 de 3 cilindros, muito eficiente, motor que no Ford Ka é espetacular, entrega um desempenho muito bom, um carro que é extremamente leve, e que aqui no EcoSport, tudo bem, é um pouco inferior, temos uma relação peso-potência um pouco pior, mas que dá conta do recado. Eu gostei muito, o câmbio automático trabalha bem com trocas bem suaves, imperceptíveis praticamente, isso é muito bom. E estamos aqui de sexta marcha, a 110 km por hora, rotação do motor 2.500 giros aproximadamente, 2.600, entre 2.500 e 2.600 giros. O que é bom aí para ter um bom número de consumo, principalmente na rodovia. Eu não considero o EcoSport um carro beberrão, mas também não chega a ser tão econômico. Com câmbio manual, os números até melhoram um pouco. Contudo, poderiam sim ser melhores. O acerto de suspensão é bom, né? A gente tem um carro que tem controle de tração e estabilidade, consegue entregar uma boa... um bom comportamento em curvas, né? O EcoSport de primeira geração tinha uma fama ruim nisso. Eu lembro que ficou manchado para muita gente na época, falava que o EcoSport tinha até aviso de capotamento, não sei o quê. Centro de gravidade era mais alto, na época a gente não tinha tanta tecnologia. E como era um carro mais barato, eles economizaram nisso. E com o passar dos anos, a Ford foi reforçando a estrutura, novos projetos, e hoje temos aí um EcoSport bem firme, em curvas, um carro que tem uma boa estabilidade e conseguiu ser bem macio também. A suspensão independente à frente e a distorção atrás, beleza? Mas ao passar por quebra-molas eu gostei do comportamento dele. Não é um carro que incomoda, que chega a dar algum solavanco, algo do tipo, que vai atrapalhar no conforto. As dimensões não são tão grandes, tanto que isso prejudica no seu entre-eixos e no tamanho do porta-malas. Mas por outro lado, ajuda em manobras.
A direção possui assistência elétrica e os retrovisores têm um bom tamanho. O isolamento acústico em relação ao motor é bom, temos a manta acústica e o motor em si é muito tecnológico, como eu já disse, pouca coisa vem aqui para a cabine, não chega a incomodar. Em relação ao vento, ao atingir velocidades mais altas, eu acho que... Eu acho que pode vir a incomodar. Mas o que principalmente não gostei foi o acabamento desse carro. Tem alguns rangidos bem parecidos com os carros da Volkswagen. Nesse ponto, que não é bom. Chegamos ao fim de mais uma rodada no canal e a conclusão que eu chego é que o EcoSport consegue oferecer uma mecânica muito surpreendente e uma dirigibilidade bem prazerosa. Após o recente fechamento das fábricas da Ford no Brasil, ele saiu de linha. Mas digo a vocês que mesmo aprovando muitos pontos desse SUV, eu acredito que se ele continuasse sendo vendido por aqui, muita coisa teria que mudar, principalmente espaço interno, porta-malas e o visual. Sobre a questão do preço, está na média dos concorrentes. Porém, quem achou que eu não levaria em consideração em nossa avaliação o fechamento das fábricas da Ford no Brasil, estava enganado, pois isso afeta e muito na decisão de comprar ou não um EcoSport. Mas eu fiz um vídeo só para isso, que serve tanto para o SUV como também para os outros carros da marca. Portanto, não deixem de dar uma passadinha por lá também.